eu estou aqui para estar mostrando a vocês um pouco da minha cultura de tomate. Aqui no caso é o tomate cereja. Já tem alguns e vou estar mostrando a vocês aqui. A gente vai estar colhendo alguns e está dando algumas dicas como está cultivando o tomate cereja. Aqui eu vou estar colocando fertilizante, que é muito importante para ele estar dando essa produção. E também fazendo alguma poda nele, eliminando algumas folhas e alguns galhos que não tem necessidade para a planta. Vamos comigo. Vamos começar a colocar lá do fertilizante. Primeiramente, aqui, quando eu fiz o plantio dos pés de tomate, eu utilizei o adubo orgânico, o NPK, totalmente orgânico. Aí, após o tomate, pé de tomate germinou, eu já vou começando a estar utilizando o adubo fertilizante para ele ajudar no processo de produção da planta, fortalecer a planta e estar evitando pragas também. Através do adubo também é muito importante a gente estar fazendo esse controle das pragas também através da adubação. Aqui eu faço uma pequena valetinha aqui nesse morro aqui. Eu fiz dessa forma aqui, gente. Eu fiz um morro, tipo uma leira de batata, e plantei as mudas em cima. Dessa forma, eu tô percebendo que aqui deu mais certo para o pé de tomate. Aí eu coloco, não coloco muito esse adubo porque ele é muito forte. Eu coloco mais só no tronco dele, abro uma valeta e coloco no tronco dos tomates. Em cima desse morro todinho aqui, que é praticamente tem plantado os tomates em cima do morro. Pronto, aí eu cubro um pouquinho com a terra. Dessa forma aqui o tomate vai ficando forte para estar produzindo mais. Após o plantio do tomate, quando ele cresce, ele é em torno de 80 a 90 dias para esse tipo de tomate estar começando a produzir. Durante esse período a gente faz uma adubação. Eu faço aqui a adubação na metade desse período para ficar bem controlado. E entre essas metades eu estou utilizando aqui o adubo fertilizante. Esse adubo aqui, gente, que é muito bom para estar colocando nos pés de tomate. Vou estar colocando lá do outro lado também. E aí, como vocês podem ver, aqui em cima tem bastante. Cheio de tomate. Tá bem bonito aqui. Importante outro também da adubação. Daqui a pouco eu vou estar falando a vocês sobre essa estrutura que a gente fez para que o tomate não cresça desordenado fazendo aquela moita. Aí eu fiz uma estrutura aqui, é a chamada educação do galho do tomate. Algumas plantas a gente deve estar educando o galho dela para ela crescer de forma formada, não desordenada. Vocês podem ver aí, estão produzindo bastante. Olha aqui, meu povo, ó. Agora só tá subindo aqui com um pouco de terra e tá finalizada aqui a adubação desse pé de tomate. Pronto. Agora, gente, a gente aduba ele com esse adubo fertilizante. Agora a gente vai está eliminando algumas folhas que são prejudiciais ao pé de tomateiro. Por exemplo, essa folha aqui, ó. A folha amarelada, ela só suga a energia do tomateiro. Ela não vai dar nutrientes para a planta. A gente retira todas. Se tiver amarela, já começa a tirar logo. E joga ela bem longe. Não joga ela perto dos pés de tomate. Tá colocando aqui, após eu vou estar jogando bem longe. Porque, gente, a gente tira essas folhas aqui para estar entrando luminosidade aqui no, na planta do tomate, aqui na copa. Vai entrar luz do sol aqui e vai fazer com que o tomate fique mais desenvolvido e protegido de pragas. Porque
Esse balseiro de folha aqui, ele só serve para chamar pragas. Aí não é bom a gente estar deixando. Importante também, quando tiver algum galho muito amutuado, competindo com o outro, tipo esse aqui, a gente elimina também esses galhos e deixa somente os maiores para ele estar crescendo de forma ordenada. Tô tirando esse aqui. Tirando mais um aqui, ó. Esse aqui que tá para cá, para dentro, ó. Ele não tem nenhum fruto, ó. Nenhum tomatezinho novo. Ele tá só crescendo, fazendo tumulto aqui dentro. Vai eliminando ele. Esse aqui já tá quase bom. Olha aqui, gente, foi o que eu encontrei aqui no meio aqui do tomate. Foi esse pequeno aqui, ó. Ele tava bem escondido, ele não cresceu muito. Então a gente elimina esses que não estão produzindo. Os outros todos foram plantados no tempo. Mesmo tempo, né, amor? É. Aí como não produziu, a gente elimina logo ele, porque ele não vai produzir. Deixa só os que já estão produzindo. Também outro dia que é esses galhos aqui, ó. Esses galhos que nascem entre as folhas, que nascem perto do tronco, a gente elimina todos eles, porque eles não vão dar tomate. Pronto, aqui já está praticamente limpo. Estou tirando mais folha aqui amarelada. Pronto, feita essa limpeza, a gente faz essa limpeza. Quando a gente percebe que tem alguma folha amarelada, a gente já dá início à limpeza. Agora, meu povo, está falando a vocês, essa estrutura aqui que a gente faz para que o tomate seja... a gente vai educando o galho dele para ele ir de maneira certa, para ele não ficar embalseirado. Porque se a gente deixar tudo no molho, não vai dar nada. Não vai dar tomate, não vai dar flor, não dá nada, só dá folha. Então, a gente fazendo desse modo aqui, o tomate cresce mais arejado aqui dentro, entre a luz do sol. Feito tudo isso aqui, a adubação, a limpeza do tomate. E a gente vai agora ir fazendo essa estrutura aqui para que ele cresça ordenadamente. O que é que acontece, gente? Acontece isso aqui, ó. Produção excelente de tomate. Tem vários tomates em verde aqui, já tem uns maduros. No ponto da gente tá colhendo. Importante quando ele tá amadurecendo, a gente já colhe logo. Porque existe um besourozinho à noite. Existe um besouro que de hábito noturno, né? Ele só anda à noite. Ele anda atrás de tomate. Você vê o tomate maduro, ele sente pelo cheiro. Tomate maduro. Aí ele vem atacar o tomate. Importante a gente estar recolhendo os tomates. Ou então protegendo esse tomate aqui com um saco plástico. Quando for muito perto do tomate, a gente dá para proteger ele com um saco plástico, botando ao redor do tomate. Agora eu vou estar colhendo alguns. A gente está preparando uma salada. O tomate é muito bom. Está colhendo agora aqui. Esse lado aqui tem mais. Importante a gente tá tirando ele nessa parte aqui. Olha, gente, maravilha aqui. Fechinho aqui para colocar o tomate. Bem saudável, né, amor? Eles. Com certeza, totalmente orgânico. Esse produto aqui, gente. Olha aqui, tirei um pouquinho aqui para estar mostrando a vocês. Um produto totalmente orgânico.
A gente colhe aqui na horta da roça, utilizando somente adubação orgânica, e o manejo aqui que a gente trabalha aqui é totalmente com produtos orgânicos. E o resultado é esse. O mate cereja é excelente, de qualidade. Olha a cor dele. Cor dele bem. Ficou bem bonita. Então, meu povo, é isso. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Um abraço a todos vocês. Valeu!